Meu bem, vamos dar um rolê no shopping, pegar um cinema e passear pelo museu. Também podemos ficar mais suave, ir pra aquela praça que a gente se conheceu. Meu bem, vamos dar um rolê no shopping, pegar um cinema e passear pelo museu. Também podemos ficar mais suave, ir naquela praça que a gente se conheceu. Aquela vibe sincera, família! Aquele jeito! Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop. Aí, que aí, foi, aí. Pode falar, né, meu mano? Você é Link Park. Até porque, meu mano, você fez feat com Jay-Z. Até porque a gente é Pink Gangsta, mas tá suave, mano, porque nós é Easy. Agora, né, meu mano, chega. Falou de Link Park de noite ou de manhã. Pode acreditar, Link Park te mata number one. Pode falar, você se rende. Na sessão, você não canta em the end. Não canta em the end, mas você se perdeu dentro do próprio ego, tentando cantar. Por isso que eu falo que você não se encontrou. Lost in the ego, você não veio a escutar. Fala de ego, mas você é oprimido. Você fala de ego, o seu telhado também é de vidro. Tá ligado, meu parça? Vai com calma, tá ligado desse jeito. Sente a alma. Aí. Mano, não é telhado de vidro, é sem trambique. É porque nós favela é telhado madeirite. Até porque meu mano não vai entender. Eu chego na caminhada, mano, pra subverter. Mas eu chego na improvisação. Tem parente de madeira, mas não faz a pichação. Mas pode pá, do início até o fim. É Link Park, te mata o Crowley mais quem? Cê falou de telhado de vidro, então agora cê vai ter que escutar. Porque eu sou a Pit e você tá corrompido. No seu telhado de vida, pedra eu vou jogar. Pode jogar, não tem problema. E desse jeito eu vou fazer um esquema. Olha que eu te falo, é desse jeito uma beleza. Eu perdi o telhado e ganhei logo as estrelas. Muito barulho pra esse round, hein? Barulhos pra quem gostou da rima do DG e do Mineiro. Barulhos pra quem gostou da rima do Titinho e do Doeste. Doeste 1-0, tudo que vai! Volta! Pra cá. Milionário antes dos 18. Beat oriental. Ei, geral na vibe, família, com a mãozona pro alto. Vou fazer aquela vibe monstra, certo? Geral levanta a mão, os mano aqui. Quem diz tá ladrão? Geral levanta a mão, geral levanta a mão. Os mano as minis, quem diz tá ladrão? Você era skatista, mas não fazia olho. Enquanto na sessão o mineiro aqui tá em descontrole. Mas pode pá, eu chego e mando na levada. Batalha do estudante é só rima bem elaborada. Aí. Mas pode pá, é olho. Não. A firma é forte. Você é criancinha assistindo o mundo redondo de olho. Até porque meu mano aqui nessa caminhada, você nunca vai pegar meu mano aqui nessa levada. E é desse jeito, meu mano, eu sou crazy. Cê fala de Oli, eu sou Pink Bob Marley Wallers. Daquele jeito até me embolei, mas tá ligado, meu mano, na rima desenrolei. Cê ganhou as estrelas, depois que o céu de vidro você perdeu. História linda de se contar, só que difícil de viver. Menor com 8 anos sem perder a casa foi capaz de morrer. É Bob Marley, eu vou cantando nessa atmosfera. Enquanto a cor da pele for mais importante que o olhar, ainda haverão guerras. Mas pode vá, vou mandando o meu bom. Fala de Link Park, cê é o Link e ele o Parkinson. Aí. Chama pelo nome. Aí. Mano. Não é Parkinson, até porque meu mano, você já tá ligado, né, meu truta, que a rima se sobressai. Não é Parkinson, não, até porque meu mano, você que é idiota, que nasceu com um cromossomo a mais. Olha que eu falo, é desse jeito legal, cromossomo a mais, então ele é especial. Olha só que eu te falo, desse jeito tá firmão, a gente tá fazendo pra ir em busca da salvação. Em busca da salvação, então deixa eu falar, como haver paz sem ir recitando sobre olhar, onde é olho por olho e dente arrancar. Você não viu que tá morando nesse pé onde ninguém é capaz de amar? Terceiro! Não foi todo mundo! E aí,
isso, bordo de rimas. Quem gostou da rima do Vitinho do Oeste faz muito barulho. Uou! Quem gostou da rima do DG e do Mineiro faz muito barulho. Uou! Terceiro round, quem quer terceiro grito? Quem? Sangue! Os dois ou só? Os dois? É um só, é só. Vitinho versus, né? E uma diferença? Vitinho começa a ter medo, Mineiro termina. Uou! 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 Os caras querem. Ninguém é capaz de amar. Olha que eu te falo sem maldade, cê não é capaz de amar, acabou a humanidade. Então eu te falo, meu mano, olha, assim se conduz, então beca a luz. Pega a luz. Ó, então é quatro, tá firmão. Eu vou cortar logo dois dedos da sua mão. Então, e pega essa ideia, meu mano. O meu flow vem vindo de antimatéria, improvisando. Cê corta dois dedos da minha mão. Pode cortar da direita que tá suave. Eu sou a esquerda e mantenho ela em prostidão. Isso é resistência, Black Panther na nave. Viu a diferença? Então aguenta. São quatro versos pra você notar. Cê falou que vai ter que entender a diferença. Hoje não tem diferença que eu vim cobrar. Ah, é Black Panther, no inconsciente. Quem é não se divulga, só quem é entende. Olha que quem é não se divulga, muito tempo calado. Então agora cê vai ter que dizer. Sofremos por 500 anos, não vamos perder calado. Por isso que eu digo resistência SP. Resistência SP, é desse jeito na improvisada. Resistência, isso daqui é ser vanguarda. Porque o bagulho é louco. Olha que eu te falo desse jeito. Toma pipoco. Vanguarda, pipoco. Né? Lá seu corpo vai parar. Fio, trouxa, é outro. Eu passo pra segunda e você não vai passar. Vanguarda, ó, improvisando. Você tá soletrando. Olha que eu te falo, é desse jeito, tá firmão. Então eu mexo o caldeirão. V-A-M. Isso pra mim que é soletrar. Vanguarda, eu tava abreviando a palavra suficiente pra te acertar. Muito barulho pra esse terceiro round, né? Barulhos pra quem gostou da rima do Vitinho. Uou! Barulhos pra quem gostou da rima do Mineiro. Uou! Mãos para o Vitinho. Visual primeiro. É isso. Mãos para o Mineiro. E aí, dois? Vai ter que voltar. Vitinho. Junto na mão com o Vitinho, família. Cromossoma. Vou começar do escudo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 29, 30, 31, 32. 32 mãos para o Vitinho, guarda seu número. Mãos para o Mineiro. Começar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vitinho, próxima fase. Muito barulho para o Mineiro.